CS no Parque é o segundo ano que a gente está fazendo. É quando a gente consegue trazer para um dia só todas as atividades que a gente faz o ano inteiro, percorrendo o estado inteiro de Minas Gerais. Então a gente está reunindo todas essas atividades aqui no Parque Municipal. São atividades na área de saúde, de lazer, de cultura, de educação, de meio ambiente e de esporte. Na área de lazer, nós temos a rua de lazer, voltado para o público infantil, com os recreadores, com os brinquedos, com a cama elástica, com o pula-pula. Temos o Cine Sesc, com a exibição de filmes e curtas. Na área de saúde, aferição de pressão arterial, a medição da glicemia, técnicos, especialistas ensinando, principalmente as crianças, a escovação correta dos dentes. Na área de educação, o BiblioSesc, que é um projeto nosso itinerante com distribuição de livros, planetário, que envolve aí a tecnologia com a educação. Temos também a Maratona da Solidariedade, onde a pessoa pode tirar sua carteira de identidade, o corte de cabelo e um spa de mãos. E todas essas atividades são gratuitas e atendem a todas as faixas etárias. Hoje o Sesc no Parque, ele está trazendo, além da parte social que ele cuida, os projetos itinerantes, o chorinho, o samba de raiz, o Minas ao Luar, e a mim, com muita honra e orgulho, coube representar então o Caos e Violas das Gerais. O Sesc é um agente de transformação social, então todos os produtos nossos são tratados de forma diferencial e com a qualidade necessária, e o parque é um espaço muito apropriado para isso. Ver um parque lotado, criançada, família, é um papel fundamental, social e cultural. A gente que trabalha a semana inteira, final de semana, principalmente nas férias, é nada melhor do que curtir com a família, é saúde, é saudável demais. Estar aqui nesse lugar, nesse ambiente, é maravilhoso. Você pode trazer pessoas de qualquer idade para curtir. Hoje eu trouxe minha mãe para almoçar aqui. Traz as pessoas para cá, né, para curtir e para sair daqui menos estressado, mais tranquilo. Foi super bacana, relaxante, quero voltar mais vezes. O que é gratificante para a gente é essa prestação de serviço, essa missão do Sesc de estar proporcionando aí uma melhor qualidade de vida para esse público-alvo. E nesse dia, certamente as pessoas saem daqui melhor do que chegaram.